Bruxas. Pessoal, esse teaser é sobre um evento que eu e o canal Mari Justino estamos preparando juntos, o Fama. Ele vai funcionar basicamente como uma espécie de Mama mesmo. Vocês realmente vão se sentir um evento lá na Coreia. A gente preparou várias categorias, como melhor grupo masculino, melhor grupo feminino, melhor rock, enfim, vão ter várias categorias. E em cada uma dessas categorias vão ter alguns grupos concorrendo. E aí vocês vão votar nos grupos que vocês quiserem escolher. Então é bem como eu falei mesmo, vai ser tipo um Mama, mas o nosso evento aqui vai se chamar Fama. Vai ter muita zoeira, descontração, vai ser louco mesmo. Essa votação vai até o dia 26 de dezembro agora. E aí, dia 29 vai rolar o evento. A gente vai fazer um vídeo discutindo as votações de vocês, comentando quem vocês escolheram para vencer o Fama e, claro, a gente vai dar a nossa opinião sobre as escolhas de vocês, se a gente votaria ou não naqueles grupos. Então, ó, bora participar que vai ser bem legal. Vamos divulgar o Fama para geral e se inscrevam lá no canal da Mari Justino porque lá também vai sair uma parte do vídeo. Vão ser dois vídeos, um aqui e outro lá. Eles vão se completar. Então, resumindo para ninguém se embolar, a votação para os grupos do Fama começa hoje. E vai até o dia 26, e eu vou deixar o link do site para vocês votarem aí na descrição. E no dia 29 vai sair um vídeo aqui no canal e outro no da Mari Justino comentando sobre quem vocês escolheram para vencer o Fama e se a gente escolheria ou não aqueles grupos. Eu espero que tenha ficado bem esclarecedor. Participem porque vai ser legal, pacas. E é isso aí, até mais!